destroy them. Realmente. Oh, não. Muitas surpresas hoje. No more boredom in this town. Rapaz. Altas descobertas, cara. Nome bosta do caralho. Enfim. Tá aí o plot do jogo super profundo e elaborado. Ok, a gente tem que escolher uma das meninas pra... pra bater. Quem vocês querem? A docinha, a lindinha ou a... como que é o nome delas mesmo? Eu já esqueci. É... flor... não, é... florzinha, lindinha e docinho, né? Acho que é isso. A waifu... não, não, é full 3D. Mano, não tem jogo 2D no Play 1, velho. A minha waifu... eu acho que eu gostava mais da florzinha, porque, tipo, a lindinha é muito docinha pra mim. E a docinha é muito... sei lá, muito rock and roll. A verde. Eu gostava da florzinha. Vamos com a florzinha, então. Ela é a waifu. City Hall, where the mayor rules with an iron... ok, vamos lá. Eu não sei se estou pronto para jogar esse jogo, mas eu sei que eu nunca cheguei a terminar ele, então vai ser uma primeira vez. Blossom versus Big Billy. Ok. Ok. Nossa! O som é bugado. Oh! Ah, eu posso voar. Ok, ele dá uns slowdowns ainda, mas eu acho que é jogável. Como que eu bato nele, porra? Ah, tá. É isso aqui. Ai, ai. Mano, what the fuck, velho? Ah! Como que eu pego um objeto? Ah, triângulo. Mano, esse jogo é muito ruim, velho. Esse jogo é muito ruim. Ai, eu quero pegar o bagulho X lá. Pera aí, deixa eu ver se tem alguma coisa. Não, não posso fazer nada em relação aos controles desse jogo. Que horror. Ok. Your punches tickle. Ah, filha da puta! Não! Ah! Oh, mano, para, velho! Que roubado! Para de me acertar! Que merda! Ah! Ah! Eu consegui! Ô, louco! Malandro, desci o cacete nele com laser! Ok, eu tenho que pegar isso aqui pra usar os especiais, aparentemente, então. Aê! Ganhamos! Puta, tem dois rounds? Você tá me fudendo! Velho, esse jogo é muito ruim, vocês não têm noção. Ele controla, tipo, é muito ruim, eu só digo isso. Olha essa física. Ok, eu agradeceria se não estivesse dando uns lags. Eu vou tentar resolver isso quando a gente conseguir matar ele. Caralho, eu não consigo fazer nada! Não! Para de me jogar itens! Não, mano, não dá pra jogar essa merda! Olha isso, velho! O que eu posso fazer?
posso me defender, eu acho. Ah, eu posso atacar ele também. Ah, filha da puta. Nossa senhora. Deu um bom dano. Mano, isso é muito ruim. Ganhamos. O que é? O Guilherme Briggs que dublava aquele bicho vermelho. Ah, o Eli. Sim, o Eli era o Guilherme Briggs que dublava. Mano, que bosta de jogo, velho. Eu estou embasbacado. É, falando no ele, o plot desse jogo... Oi? Ah, tá. A gente foi trocar elas. Tá. É, primeiro, deixa eu tentar dar uma diminuída no gráfico, ver se é isso que tá... zoando ele. Porque esse simulador, claramente, ele não é perfeito pra fazer live. Então, assim... Cadê o bagulho que muda a resolução interna mesmo? Peraí. Ué, não tem o... O bagulho lá... Acho que tem... Ah, acho que a resolução dele talvez... Seja aqui? Não sei. O que que, né? Render mode... É, eu acho que é isso. Ok, eu acho que o que eu mudei já deve ter dado uma... melhorada, se for melhorar alguma coisa. Olha, eu não sei se eu consigo jogar essa merda até o final não, viu? Só dizendo assim. Eu não sei se mudou alguma coisa, eu acho que não muito. Mas enfim, vamos seguir em frente. Townsville Bank! Nossa, esse jogo é muito ruim, cara. Que merda. Então, mas é... O final desse jogo, ele, você vai batalhar contra o Macaco Louco, obviamente. Porém... Você... Olha, eu lembro dessa vila. Porém, o final mesmo é... quando você zera a campanha com as três garotas e você derrota o L. Filho da puta! E então... Então... Eu não vou conseguir fazer esse final porque eu teria que jogar a campanha com as três garotas. E tipo, a campanha com as três garotas é igual. É tipo, a mesma coisa, os meus vilões, tudo igual. E as personagens não mudam nada o gameplay. Então, tipo, nem fodendo que eu iria fazer, jogar as três. Vamos, desce a porrada! Ah! Mano, eu só vou ficar socando o quadrado. Ah, eu vou matar ela na porrada. Vai, cara! Bate! Eu tô bugado. Por que você tá dando risada? Você tá apanhando, mulher. Aê, ganhamos. Mano, eu não sou ruim, sério. Parece que eu tô jogando mal, mas esse jogo é muito ruim de controlar. Tipo, não dá pra explicar. Pega isso na mão e você vai ver. É horrível. Ele é muito bugado, tipo, nada faz sentido, saca? Nada responde bem. Por que alguém iria querer jogar esse jogo em alguma coisa que não fosse o Easy? Porque ele já vem setado pra jogar no Easy, né? Por que alguém iria querer jogar esse jogo que não fosse no Easy, meu Jesus Cristo?
Eu quero meu químico! Me dá meu químico! Toma! Mano, baixa esse jogo então e joga essas merdas, cara, me julgando aí. Mano, congratulations, Blossom. Mano do céu, que jogo horrível. Ragnarok Opbile? Tenho certeza que isso não foi um typo. Idol Pouring? Não. Tipo, o único Ragnarok que eu conheço era o Ragnarok de PC mesmo. Tipo, não conheço muitos spin-offs deles. Ok, agora a gente vai na escola das meninas. Quem será que está me esperando na escola? Será que é aquela amiguinha delas, que também tinha superpoderes só porque ela é rica, tipo, era o Batman desse universo? Blossom, sim, meu Deus. I can't wait to teach him a lesson. Top. Oh, oh, oh! Ah, também voa! Que louco! Oh, oh! Mano, para, mano, por favor! Me deixa jogar esse jogo em paz! Mano, como que eu não peguei? Meu Deus do céu, eu não quero nem saber o que acontece se essa mina pegar o bagulho dela. Oh! Oh! Para, velho, de pegar item, caralho! Mano, que roubada! Por que ela pode fazer isso? Velho, isso é horrível. Como assim eu não peguei o bagulho dela? Cadê o último? Ah! Não! Não! Consegui! Mano, que jogo horrível, velho! Oh, me dá o meu negócio aqui. Não! Velho! Caralho! Para! Eu vou ter que te matar na porrada, né? Eu gosto como o cabelinho delas é 2D. Tipo, o cabelinho dessa mina é 2D, agora que eu reparei. Oh! Não! Yes! É meu, não! Não! Me dá! Me dá! Não acertei! Eu não acredito! Eu não acertei! Como assim, mano? Morre, desgraça! Caralho, eu não aguento mais esse jogo! Velho, tipo, não dá pra controlar essa bosta. Ah! Morre! Puta, finalmente! Menina super porradeira assim. Caralho, velho, que jogo horrível! Que horrível! Nossa, sério, como? Realmente, essa é a maior prova, se pá, assim, de que quando a gente é pequeno a gente aceita qualquer merda, né, mano? Pô, já foi metade. Eu nunca me imaginava. Velho, tipo, o problema não é quando o jogo é difícil, é quando o jogo controla mal, saca? É horrível. Sim, esse jogo é ridiculamente curto, tipo, é um jogo licenciado, mano. O jogo licenciado é sempre ruim, assim, curtinho. Ainda mais esses jogos de desenho animado a cartoon e tal. Tipo, o Dexter também, mano, dá pra você zerar em uma hora. O jogo é só uma coletânea de minigames pela casa e tal.
Inclusive o Dexter. O Dexter era a opção correta a se votar naquela enquete, porque é um jogo melhor. Pelo menos isso ele tinha, saca? O Dexter era um jogo... Tipo, assim, ele é uma coletânea de minigames, então ele não é bom, mas ele também não é ruim. Tipo, ele não é ofensivamente ruim que nem esse. Oh, oh, eu tô bugado! Ô, seu filho da puta, por que você usou duas vezes o bagulho em mim? Eu gostava desse vilão, eu achava ele engraçado. Ai! Como eu errei? Como eu errei, jogo? Como eu errei, jogo? Não, não! Me dá! Aê, porra! Agora acertei. Tipo, não é só você usar o especial, você tem que acertar o especial. Que, assim, por mais óbvio que pareça, pra um jogo desse calibre, não é uma coisa que você devia, né, take for granted. Eu já tô me arrependendo insanamente disso. Pelo menos eu sei que um jogo dessa série vai ser um jogo, tipo, decente. Mano, para, por favor. Agora eu vou... Será que eu consigo bugar ele aqui na parede? Ah, ok. Tinham. Tá bom, foi fácil, pelo menos. Easy as pie, realmente. Não, elas tinham olhar laser, super força e tal. Tipo, elas eram, sei lá, mano, Superman com... Ah, eu ganhei um personagem novo. Então, esse modo, esse jogo tem um modo multiplayer também. Que você pode jogar com os personagens. O que é... Né? Ah, agora a gente vai no cara da gangrena. Se eu não me engano, é o último cara que eu enfrentei no jogo. E julgando por essa tela aí, é o último antes do Macaco Louco. Oh, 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 oh! Por que você... Oh, oh, oh! Que porra de spray é esse? O maluco passou uns inseticidas em mim, velho. Caralho, agora ele me bugou. Top. Nossa, eu consigo subir ali. Sai daqui. Eu não acredito. Se ele fica colado em mim, ele não pega. Que arrombado. Mano, que maluco arrombado, velho. Ah! Ah! Não pega o último, pelo amor de Deus. Para, mano. Oh, oh, oh. Eu não acredito que eu vou perder. Eu perdi. Ah, os vilões eram umas coisas meio genéricas mesmo, assim. Tipo, sei lá, mano, eles eram uns caras mal, tá ligado? Esses caras claramente eram uns drogados. Isso parece... That much I can tell, saca? Tipo, eles eram essa gangue... Caralho, por que eu não consigo... Essa gangue era a gangue dos Zé Droguinha, mano. São os caracudos de Townsville. Ah, não, ele tá com o especial dele. Velho, eu estou tomando uma porrada. Eu acho que é justificável o megazinho da pequeno não conseguindo escapar. Ok, talvez eu tenha perdido? Talvez eu tenha perdido. I just knew I could take him. Looks like that nasty ace ate it. Ok, o que acontece se eu perder? Eu posso simplesmente retomar de onde eu tava? Porque assim, pelo menos eu tenho um save, tá ligado?
Mas, mano, que absurdo, velho. Ah, ok, eu posso retomar de onde é que eu tava. Deixa eu fazer uma coisa no meu celular enquanto isso, que eu tinha esquecido de fazer. Mas, assim, talvez eu vá ficar preso de novo nesse maluco aí. Quem sabe? Ai, ai. Let's go! Calma aí, filha. Eu tô fazendo um bagulho aqui, mano. Caralho, meu celular travou. Pera aí. 2P. Pô, sério, mano, que você travou? Sério? Ah, ok. O legal também, eu não sei se vocês repararam, mas eu coloquei o jogo que tá sendo jogado na live como retrô, porque... Ok, eu tenho um save. Dá pra gente carregar o save. Porque eu não tenho esse jogo na Twitch. Então, assim, se vocês estavam se perguntando, ah, eu vou fazer live de minhas superpoderosas, Chemical Extraction, será que eu posso fazer? Não! Tava indo tão bem! Não! Yes! Ok, ok, ok. Yes! Ok, agora tá indo bem. Yes! Consegui! Ok, ok. Se a gente focar em pegar o Chemical X, a gente consegue. Ah, mano, eu sempre pego o item errado. Filho da puta! Oh, mano, por que você tá fazendo isso? Por que você pode? Os caras. Sabe o que é pior? Os caras não erram essa merda! Caralho! E quando ele tá com um item na mão, ele também aparentemente não toma dano! Não! Ó, ele tá chamando ela de Wimp. Provavelmente ele queria muito que elas usassem drogas pra ele poder vender pra elas. E elas não quiseram. Ah! Isso, cheguei, vai. Toma aí, porrada, porra. Cara, que jogo lixo, velho. Como eu joguei isso quando criança. Como eu consegui jogar isso quando era criança, meu Deus. Sabe o que é pior? Eu sabia que esse jogo ia ser curto. Mas eu não tava esperando que ele fosse ser tão curto. Então, capaz de eu zerar ele, que eu acho que vai ser agora. E aí eu não tenho mais o que fazer. A gente vai pro chefão agora. E assim, minha opção seria jogar esse jogo de novo com as três meninas. Coisa que, como eu, pra eu enfrentar o último chefe de verdade. Coisa que, como eu falei, eu não vou fazer, porque esse jogo é ridículo. Então... Ok. Não, já começamos muito bem. Eu não consigo pegar o item. Ele também voa? Filho da puta! Ô, mano, você tá pegando todos os meus itens! Por quê? Por que que ele tem dois Chemical X e o... Ah! Não! Eu não tenho três! Cadê? Pera, cadê? O que que tá acontecendo? Por que que eu não tenho três? Não! Por que você tem três e eu não tenho três? Não! Nossa! Que cacete que eu tomei!
Jesus! Ok, ok! Ok, agora vai. Não, eu ainda não tenho terceiro. Cadê o terceiro? Meu Deus, cadê o terceiro? Me dá o terceiro! Eu quero uma primeira! Essa música! Eu tô ficando nervoso! Não! Ah, o terceiro tá com ele. Ok, ok, ok. Para de me tacar as coisas, seu merda de macaco! Você é um macaco e tem uma razão pra isso! Filho da puta! Por que que você me acertou e eu não te acertei? Por que que eu não consigo? Não! Mano! Thanks to the evil of Mojo Dojo, villainy will remain a thriving element in Townsville. The evil Mojo defeated the girls. What will become of Townsville? Eu... Calma, não, não. Vamos recomeçar. Me dá! Não! Esse é meu! Não! Yes! Yes! Como que eu errei? Ah! Seu merda! Não! Me dá! Não! Não! Como? Por que que você é tão bom? Por que que você tá no easy e é tão bom? Mano, não! Você não vai! A cidade de Townsville! A cidade de Townsville! Eu não consigo fazer nada! Ele estraga tudo que eu quero fazer! Mano, a cidade de Townsville é minha! Sai! Eu sou a menina super poderosa! Olha a minha vida! Eu não acredito, não. Eu vou resetar essa merda. Até esse macaco desgraçado perder! Eu tô usando o poder do Save State, eu não quero nem saber, mano. Aí, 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 aí! Ok, ok, ok. Tamo bem. Não! Vai, vai! Cola aqui, vacilão! Não! Como assim você pegou? Era meu! Não! Ah, mano, que merda! Ah! Não! Macaco louco! Filho da puta! Eu não consigo terminar esse jogo, porque ele é horrível! Ele é uma merda, que nem a minha vida! É uma metáfora pra minha vida! Vai, morre! Morre, filho da puta! Não! Eu tava... Ok, eu só veio aqui. Quê? Ah, eu só veio comigo quase morrendo, Topperson. Ah, não! Ok, tem como eu recuperar essa jogada. Mano, não, ok. Eu vou recuperar, nem que seja a última coisa que eu faço. É minha! Yes! Mano, como? Como? Não. Eu não sei porque que eu dei um save state sem querer aqui, acho que foi no calor do momento, assim, sabe? É, foi um erro esse save state, viu? Pra falar bem a verdade, assim. Eu vou ter que dar um jeito de sair daqui sem ser atingido por nada que ele tá aqui em mim. Ah, mano. Olha, eu peguei o item dele no ar.
Ok, ok. Calma, calma, vamos com calma! Não, por que que você pegou o item? Seu merda! O legal é que esses itens, eles dão danos variados, né? Tipo, às vezes eu tomo um hit e eu não morro. Às vezes eu tomo e eu morro. Eu vou ter que voltar essa parte do jogo até eu conseguir matar ele. Eu vou voltar, cara. Eu dei um save state sem querer na hora errada. Morre! Mano! Macaco! Eu não acredito. Eu pego vida! Pra quê? Pra que eu pego a vida? Eu não pego vida pra nada. Eu acho que eu vou ter que só aceitar minha derrota, né? Em algum momento, assim, eu vou ter que só aceitar que dói menos. É, ok. Vamos começar com o macaco louco já tendo uma vitória, então. Só pra ser mais difícil, né? Porque senão não tem graça. Mano, como que isso não pegou? Seu macaco de merda! Vai tomar no cu! Eu odeio esse jogo, eu odeio esse jogo, eu odeio! Eu odeio esse jogo! Olha isso, mano! Não, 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 eu vou voltar, eu vou voltar! Eu vou voltar, eu vou voltar, eu me recuso! Eu não acordo de manhã e falo, nossa, hoje vai ter stream, hoje vai ser top, hein? Hoje vai ser fera, bicho. Pra eu passar por esse tipo de coisa. Não é pra isso que eu venho aqui, não. Eu tive professor de quarta série. Eu não acordo de manhã pra vir aqui cedo pra dar aula pra vocês de como jogar videogames. Não, não, foda-se. Eu me recuso, eu me recuso. Eu vou usar nem que seja o queijo mais queijento possível do Save State. Pra eu poder ganhar deste macaco. Velho, ele não para de me tacar item. É tipo o jogador de Smash Bros mais chato do mundo, essa inteligência artificial. Vai tomar no cu, macaco! Vai tomar no cu! Eu não aguento mais! Essa merda, controla tão bem quanto vocês esperariam que essa merda controlasse. Óbvio que ele vai dar o ataque, né? Óbvio que ele vai dar o ataque em mim. Ah, mas é óbvio que ele acerta e eu não. Velho, esse jogo... Assim, caso você não saiba, isso daqui vai ser uma série de streamings que eu vou fazer jogando jogos que eu jogava quando eu era pequeno, etc. E assim, esse é um deles. E eu jogava essa merda até o nível anterior a esse. E... eu nunca consegui terminar. E agora tá explicado por quê. Porque esse jogo no Easy é mais difícil do que Dark Souls. É o Dark Souls das meninas superpoderosas. Já parou e pensou, nossa, eu queria muito Dark Souls das meninas superpoderosas. É o que a gente tem. O pior é que assim, não dá pra pular pra desviar dessa merda. Não dá, não dá pra pular. E se eu tivesse uma vitória contra esse macaco? Uma, eu já teria muito feliz. Essa merda, esse macaco não para com as cheese shreds. Não dá, a gente volta. Ó, eu sei que eu consigo começar tirando um chemical dele. Aí eu não consigo mais! Não! Filho da puta! Ok. Ah, ele me acertou. Óbvio que ele me acertou. Esse arrombado. Óbvio que ele tá me acertando. Até onde não devia! Mano, para, por favor. Eu não aguento mais. O pior é que só tem três chemical X na fase. Então, tipo, ou é ele, ou é eu. Tá ligado? Agora eu que buguei! Yes! Ele desperdiçou o ult dele! Para! Para, por favor! Eu não aguento mais morrer pra você, macaco! Quer saber? Quer saber? Eu vou fazer o seguinte. Ah, isso aqui troca o slot. Pera aí. Não! Como que ele não... Aí, tá vendo? Tá vendo esse jogo, velho? Ah! Mano, eu peguei esse item. Ok, você vai fazer assim? Então a gente vai... Você quer brincar?
Você quer brincar? A gente vai brincar então, macaco. A gente vai brincar. Não! Não! Me dá! Me dá! Não! Eu tava quase! Eu tava quase! Bosta! Mano, eu vou conseguir. Ok, ok, eu descobri uma coisa. Já estamos fazendo strats aqui. Não! Por que você tem três coisas e eu não? Ok, ok. A gente vai conseguir. Vamos, porra! Mano, é o Dark Souls, as minhas super poderosas, velho. Yes! Vai! E vai! E vai! E vai! E vai! Pera, pera. Deixa eu salvar porque a gente tá com uma vantagem. Agora vai! Agora vai! Agora vai! Ah! Não! Macaco! Para! Tem que ser na porrada! Tem que ser na porrada! Seu merda! Seu símio de merda! Eu vou evoluir você não! Vai! Vai! Viva a evolução, porra! Ele é meu vivo! Congratulations, Blossom! Caralho, mano! Eu tô em êxtase. Puta que pariu! Meu Deus, é o momento que o jogador apenas aprecia. Puta merda, velho, que jogo lixo. E o que você ganha por ter terminado? Um pau bem grande no seu cu, basicamente. Jesus, velho. Ok, salvamos o game. Mano, eu fiquei nervoso. É, aí tem esse Simulator Mode, que dá pra você jogar multiplayer com os caras. Basicamente a gente tem, acho que todos os personagens agora. E... menos o ele. Ok. É, vamos jogar uma com o macaco louco. A única coisa desse modo versus é que você não pode fazer minhas super poderosas contra minhas super poderosas. Você só pode fazer... Eu só posso esses três? Sério? Que merda. O Bank acho que foi o menos doloroso. Vamos ver se o macaco louco é OP. Jojo versus Sedusa. Sedusa é o nome dela. Que louco. Ah, é tão bom que eles não podem voar que nem você, né? Caralho! O macaco louco é muito OP, velho. Tipo, o macaco louco é aquele cara que você pega pra, quando você não quer. Quando você quer estragar a brincadeira dos outros, tá ligado? Que? Eu tenho ouro infinito. Ah. Oh! Oh!
Oh! Mano, me dá... Voa! Todo mundo voa, então! Mas os ataques melee desse jogo são um lixo, velho! Mano! Ah, finalmente! Então, não sei! Não sei se o Macaco Louco podia voar! Não tô tão ligado assim no lore das minhas superpoderosas, saca? Tipo, eu acho que não! Mas isso não vai impedir os caras de, né, botarem eles voando. Pelo menos os caras da gangrena lá não voavam. Mano, o Macaco Louco é muito OP, velho. Sabe o que é mais OP? Essa porra desse bagulho de jogar os itens. É muito ruim, velho. E sabe o que é mais bizarro? Se eu contar pra vocês que isso aqui, na verdade, é um jogo que já existiu, uma outra marca de que não seja Minhas Superpoderosas, e que foi é um jogo idêntico a esse, e eles só fizeram mais skin das Minhas Superpoderosas por cima, e era um jogo do Tom e Jerry. Aparentemente tem um jogo do Tom e Jerry pra Play 1 que é basicamente esse jogo, é só que com o Tom e Jerry por cima. É, o que é deveras interessante, assim, para pensar que, né, tinha um jogo de Tom e Jerry se batendo dessa forma. Mano, me deixa pegar o Chemical X aí, por favor. Ela ganhou? Enfim, foda-se esse jogo, basicamente.